Olha que top. Ponte. Justamente para ninguém passar por lá do carro, não cair dentro da água. Devia ser muito legal se a gente cair. Olha que grandona. Nossa, gente. Aquele morro lá em cima, não dá pra ver que aquelas árvores estão na frente. Mas é pão de açúcar lá. É o pão? Pão de açúcar. Legal lá de dentro do Maracanã. Você olha assim, ó, você vê. Sério? Aí o cara vem uma vez só, depois... É, compra uma vez aí pronto. Muda todo dia, assim. A senha? Ah, será? Tá. Gente, quanta coisa aqui, isso aqui, ó, você não vê em São Paulo, esse tanto de gente assim na praia. Vamos meter assim. Ano novo. Ei! O palco? É. De chuva? Ei! De frente pra Copacabana Palace. O quê? Tá na praia. Bota a gente dois. Tá falando de açúcar. Praia de Copacabana. Praia de Bandeira. Peraí, vem pra cá com essa pedra aqui. Hey,
tô indo pra onde? Pra igreja. E eu tô como? Atrasada, como sempre. Sim, eu tô com essa blusinha de novo, porque ela é muito coringa. Porque as outras blusinhas que combinam com essas saias que eu tô colocando estão na outra mala. E a outra mala tá lá embaixo no depósito, então não vou ficar pegando ela, então vou usar ela assim. Eu fui com ela sábado de manhã, fui com ela onde já tá e tô indo hoje de novo. Vai que a galera me ajuda com roupa, né? Fala assim, nossa menina, tadinha, só trouxe essa blusa. But, ok, eu tô indo. Beijos. Toda vez que eu chego aqui no hostel, eu olho pra esse corredor aqui, ó. E tem vontade de sair cantando, vamos acordar esse prédio, não fazer inveja pro povo. Maior vontade que é sair dançando no corredor inteiro. Nossa, não sabe, acabei de queimar um frango. Olha isso. Hey! Sim, já estou na Espanha e tô acabando de gravar esse vídeo porque eu sou muito enrolada pra editar e aí eu não tinha até agora editado ele e eu precisava finalizar ele porque eu também não tinha finalizado lá no Rio de Janeiro e eu vou fazer isso agora. Estou aqui na minha salinha da recepção e, bom, Rio de Janeiro, né? Ah, gente, muito lindo, o Museu da Manhã é maravilhoso. Depois a gente foi almoçar e a gente foi na igreja. Eu não gravei muito, tipo, eu falando, eu gravei mais as coisas porque eu tô ainda aprendendo como é que faz isso. Mas, e aí, tipo, eu não tô acostumada, aí quando eu lembro já foi. Opa, devia ter gravado, mas já foi. E as praias, muito lindas, tanto as de Copacabana... Tanto a de Copacabana quanto a de Ipanema, as duas muito lindas, muito lindas, muito lindas, muito cheia de gente. A de Copacabana tinha muito mais do que a de Ipanema. Assim, tipo, eu não cheguei a gravar, mas você via assim um monte de tudo com aqueles guarda-sol e a galera, um monte, que eu não sei de onde que saía, aí bebendo e fumando, então o cheiro não era muito agradável. Tipo, não era algo assim gostoso, ah, vou pra praia relaxar. Sou muito mais praia grande. Pela paz, sabe? Não porque seja melhor e mais limpa. Apesar de que essa também não parecia muito limpa, mas bonita, muito bonita. As ondas muito lindas. Ai, queria ficar lá. Tipo, me deixem aqui. Mas muita gente. Então, assim, não era algo muito legal de ficar lá e relaxar na paz. Mas bem gostosinho. Depois a gente subiu numa pedra lá, que eu mostrei. E que dá pra ver as duas praias. Bem legal também. E o que mais? Ah, sim, eu fui gravando mais sem falar, porque não sei fazer isso direito, sabe? Tô aprendendo ainda a gravar e aí, às vezes, eu esqueço de falar e quando eu vejo, ah, devia ter falado aqui que tô indo pra lá. Já fui, já tô gravando o lugar, então por isso que às vezes pula. Mas eu tô aprendendo, tô melhorando, tô lembrando de gravar antes de ir nos lugares. E, então, a gente foi no Museu da Manhã, aí depois eu encontrei com a Zilê. Aí a gente foi almoçar e aí depois a gente foi pro apartamento onde ele tava, aí o pai dele levou a gente pra praia. Aí a gente foi pra praia, andamos lá a praia de Copacabana inteira, depois a gente foi pra praia de Ipanema e depois a gente foi voltar de metrô. Gente, pensa no metrô lotado e horrível, horrível, pior que de São Paulo. E cheio, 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 a galera não parava de cantar, até como eu mostrei no vídeo, eu acho. E nossa... O erro, mas tava muito engraçado. Muito engraçado, mas assim, nada comparado ao metrô de São Paulo, nada. Totalmente diferente. Então, como no vídeo passado eu já recebi críticas, claro, né? Primeira foi, cadê os vídeos da Espanha? Vai demorar um pouquinho pra sair. Segundo foi, nossa, que vídeo muito grande! Então eu vou fazer vídeos menores. Logo, Cristo Redentor vai ficar pra o próximo vídeo, porque senão esse vídeo aqui ia ficar muito comprido. E então, eu pretendo postar, não, até semana que vem, que eu ia falar nessa semana ainda, mas não, eu pretendo postar até semana que vem o próximo vídeo, que é do Rio de Janeiro, terceira parte do Cristo Redentor, e é isso, a minha ida depois para Portugal. Mas, espero que vocês tenham gostado, e
É isso aí. Tchauzinho, gente. E até mais.